or on the radio at 88.3 FM. This is CJIQ. Yes, this is CJIQ. It's Saturday night. We are live here on CJIQ Studio, right here at Conestoga College. My name is Bruno, and by my side I have Isabel. And we're gonna have the Brazilian show till 9 p.m. Stay tuned with us because I'm pretty sure you're gonna love the Brazilian songs, right, Bella? Yes, for sure. Stay there. A partir de agora, na CJIQ 88.3 FM, The Brazilian Show, a hora do Brasil, em Kitchener, Waterloo, Cambridge e região, pela 88.3 FM e via web pela CJIQFM.com. The Brazilian Show 110, Belinha! Pois é, mais um programa aí pra você que acompanha a gente todo sabadão, das 8 às 9 da noite. Fica ligado que tem muita música boa! Sempre aqui a gente vai falar de tudo que aconteceu aí na semana, né? Do prêmio da Mega Sena, do fato inusitado do Roda Roda do Repetir lá, Belinha. A gente vai falar já já. E por enquanto a gente começa com muito rock aí, com RC na veia, junto com o Rogério do Jota Quest. E vamos curtir o sabadão aqui, hein? Não vou ficar até as 9 da noite. Vem com a gente, conta geral, conta pra todo mundo. E agora aumenta o som, porque tem RC na veia. Bora lá. Há muito tempo eu vivi calado, mas agora... Yes! Chegamos! Chegamos! Mais número 110 na conta. Mais um programa. Mais um programa todo bem feitinho pra vocês. Bela, o pessoal tá chegando, olha lá, dá uns olhos aí. Vocês que estão chegando aqui pelo Facebook, muito bem-vindo. Mais um sabadão. E não é sertanejo. Conectados aqui no The Brazilian Show. Bom demais te ter por aí. Muito obrigado. Você consegue dar os oi de quem chegou? Consigo, olha só. Quem tá aí? A Selenita, a Tiffany, Elizabeth, o Tony. Super abraço. Muito, muito, Elizabeth muito colocou lá, garotos. Valeu, Elizabeth. Lembrando que temos aqui embaixo, olha só, o nosso número do WhatsApp. Vamos ver se tá funcionando hoje, né? Pode ser que alguma coisa não funcione direito algum dia. Não é? 226-581-5134. Manda mensagem pra gente, que a gente coloca a sua mensagem aqui na telinha, aqui do lado, tá bom? Muito, muito bom. E hoje a gente vai falar de alguns assuntinhos aqui, né, que tá na pauta do dia. Belinha, o primeiro deles, eu acho que, Belinha, você não tá nem sabendo disso, mas saiu o prêmio da Mega Sena. No Brasil? É. Pra quem que 120 sai? Milhões. Gente, e eu não joguei. Sabe pra onde que saiu? Deu PT. Como assim? Um grupo lá dos deputados fizeram um bolão e ganharam 120 milhões na Mega Sena. Mas já fizeram todos os levantamentos e foi, eles ganharam honestamente. Deu certo. O número que eles jogaram lá deu certo. E agora, você sabe que quem paga o prêmio da Mega Sena é a Caixa Econômica. Então, é como se o presidente estivesse dando ali 120 milhões de reais pro PT. O que você acha disso, hein? Ai, gente, eu não sei não, viu? Porque, olha, tanto tempo... Olha, algum Deve tempo atrás... Sim, gente, pelo amor de Deus. Um bolão pra... Não, gente. Não! Não, a música que tá tocando agora no rádio. Não foi, dá, justamente, né? pra... Não, não dá pra acreditar não, minha gente. Eu sinto muito, mas essa não cola mesmo. Não. Não. Esse foi a RC na veia com muito rock. A gente começa esse The Brazilian Show. Bora com o Kiko agora? Vamos lá, capital inicial. Mas, logo mais a gente vai falar desse negócio da Mega Sena, né? Gente, tá um absurdo isso. Fica por aí. Sempre frio, é tão Bom, enfim. Gente, o que, que vocês gente, acham que disso? Que vocês acham que Qual foi é legítimo? Eles realmente ganharam ali na Mega Sena? Pode ser. Foi, eu Bel, duvido. Levantaram todos os dados. Então. Mas olha só, eu acho que tem alguma coisa errada, tem mato, não, tem cachorro nesse mato, tem angu nesse, como é que é? Eu não sei nunca usar essas coisinhas, mas enfim,
Eu mas acho que tem coelho nesse mato. Eu vou contra a Bel aí, porque eu acho o seguinte. Se o PT tivesse ganho na época que o PT estava lá no poder, aí todo mundo ia estar com o pé para trás mesmo. Mas agora, Bela, com outro governo, eles provando... Cara, que... é muito dinheiro, Bruno. Eu acho que até muita grana. Prova que o negócio é certo. Não sei. Minha opinião. Ah, eu não sei, não. Qual que é a sua opinião? O que você acha? Conta aí pra gente ou manda um zap. 226-581-5134. Eu acho que foi mamata. Vocês acham, eu é? Acho. Marlinha eu acho. Marli entrou. Boa noite, Marla. Oi, boa noite, mãe. Meus amores. Beijo. A Elizabeth colocou, amigos... Posso falar, visto o canadense do filhão foi aprovado. Aê! Mais um tempo de paz, só gratidão ao consulado canadense. Valeu, Elizabeth, por compartilhar com a gente. Que bom. Sim. E ela colocou aqui, ó. Tem caroço nesse angu. Eu também acho. A gente não tava conseguindo falar o ditado Exato. Popular. Não, pra mim, tem caroço nesse angu. Gente, não é possível. Eu já joguei tantas vezes. Nunca ganhei um real. Mas nem comendo os pontos na telecena. Não é? Aquele negócio de falar mais pontos, menos pontos, pois é. Não nem deu certo. Nem comendo os pontos na telecena. Mas a gente vamos conversar sobre isso. Eu queria falar aqui na FM. E coloca aí a sua... O que você acha sobre isso? Do PT lá ter ganhado o bolão? Conta aí pra gente que a gente vai compartilhar aqui na FM agora, pode ser? Pode mandar um zap 226-581-5134 ou digitar aqui no Face mesmo. Pode... participar aqui do TBS com a gente. Sim. Nossa, se o pessoal visse qual que é o esquema, a ferramenta que a gente usa, né? O gimbal. O gimbal pra fazer. Vamos lá. Eu sempre quero mais do que eu posso ter. Imagina o show, CJIQ 88.3 FM. E você que tá aí ouvindo, você sempre quer mais do que você pode ter? Eu acho que sim. Todo mundo quer, né? Todo mundo quer. E já ouviu falar que quanto mais dinheiro a pessoa tem, mais dinheiro ela quer? E mais gasta. A gente consegue ter um exemplo pessoal disso, né? Porque a gente ganhava muito pouco quando a gente casou. Sim. Aí, a gente trocou de emprego, você ganhou uma promoção, a gente começou a juntar os nossos salarinhos, mas nunca dava pra guardar nada. Ganhava mais, gastava mais. Exatamente. Mas e quando você ganha muito? Quando o dinheiro não é um problema mais? Exatamente. Quando você já não precisa mais se preocupar com esse negócio de ter que guardar dinheiro, ou economizar, ou deixar de comprar uma coisa que você gosta muito, porque você vai ter que guardar pra tal coisa. Quando isso já não é mais o seu problema? Alguém que ganha na Mega Sena, por exemplo? Por exemplo, isso. Alguém muito rico que ganha na Mega Sena. E os bolões, hein? Os bolões funcionam também. Quando todo mundo ali na empresa pega um dinheirinho aqui, um dinheirinho ali, junta e faz um bolão. Porque assim, você já participou de algum bolão da Mega Sena? Já. Eu participo de todos, porque eu morro de medo de alguém na empresa ganhar, por exemplo, e eu não. Nossa. Então eu participo de todos. Pois é. Enfim, você sabe que onde eu trabalhava lá no Brasil, tinha um senhor lá que ele jogava naquela quina. Uhum. E ele sempre ganhava alguma coisa lá. Uma vez ele ganhou 10 mil reais. Caramba, sério? É, e até eu falava assim pra ele. O nome dele era Vladimir. Eu falava assim, né? É. Eu falava assim, Vladimir, o senhor faz um favor pra mim? Vai lá na lotérica e joga um jogo pra mim. Mas boa, nunca dava certo, tava porque o negócio usando era ele, pra velhinha. Ele. A sorte dele só funcionava pra ele, não funcionava pros outros, mas, enfim. Então, enfim, você deve ter ouvido essa notícia, né? Mas um bolão saiu, a Mega Sena saiu 120 milhões para um bolão feito lá na Câmara dos Deputados, Belinha. Saiu pro PT. Marmelada, Partido dos Trabalhadores. Gente, bom, não é porque é do PT, não é isso, tá? Não vamos colocar política. É porque eles são deputados? Aqui. Mas eu acho que político, né, não, gente? Bom, eu tô pensando por outro lado. Já fizeram várias análises e viram que realmente o jogo foi justo. Eles acertaram os números e levaram 120 milhões. Tem angu nesse caroço. Caroço nesse angu. O pessoal que tá participando da nossa live acabou de falar isso. Tem angu nesse caroço. Não, ao contrário. Tem caroço nesse angu. Mas é o seguinte, levantaram lá tudo, falaram que é legítimo. Mas, Belinha, como o PT é um partido liberal, é um partido meio comunista, talvez,
eles não deveriam segurar esse valor, né? Eles deveriam dividir pelo menos entre todos os Exatamente. Deputados. Por que não? Ou então distribuir pela população por aí, né? Eu acho muito difícil isso acontecer. Nessas horas o povo socialista Dessas desaparece. Nessas horas vira tudo capitalista, né? Pois é, mas que tem, eu acho, na minha sincera opinião, acho que teve balela aí, marmelada. Provavelmente, mas bom, enfim, né? Outra coisa que aconteceu que não foi marmelada, Bela. Okay. Foi ao vivo. Sabe o Roda Roda Jequiti? Ah. Que era do Silvio, agora é da filha número 7 dele? Não sei, 5? Tá. No final, não tem um participante, não tem aquela roda de papéis que ele sorteia alguém que tá em casa? Sim. Certo? Ele certo. Tá lá, uhum. Aquela roda gira, aquele baú cheio de papéis. Ele sorteia uma pessoa que vai ganhar um prêmio e ir lá no programa também. Ah. O cara sorteou ele mesmo. Você tá brincando, Não, tô brincando. Isso aconteceu no SBT essa semana. E, assim, parece que a sorte tá a favor do Brasil, pelo menos na Mega Sena e nos programas de auditório, nos programas de ganhar alguma coisa. Olha, logo eu tô indo pro Brasil, acho que vou participar de alguma coisa por lá pra ver se eu ganho. Coisas estranhas no Brasil, coisas estranhas que só acontecem no Brasil. Né? Bora de sábado, então? Vamos lá, Paralamas do Sucesso. Essa você não sabia também, né? Não sabia. Pois você é. Já pensou, gente? O cara lá no Roda Roda tava aquela máquina. Se você não sabe ainda, é assim, é um baúzinho que todo mundo que tá em casa, que compra revistinha, não é mais revistinha, né? É perfume agora? Eu nem da sei. Enfim, antigamente era o carnê do baú, né? Manda lá pro SBT um negocinho com nome, com endereço, né? E aquela caixa gira e uma pessoa pega um papel e sorteia a pessoa que ou vai estar no palco, ou que ganhou um prêmio, ganhou alguma coisa, e o cara sorteou ele mesmo. Você acha, gente? Todo mundo acha que tem caroço nesse angu. Ai, gente, que difícil, né? André Ribeiro tá por aí. Boa noite, André Olá, Ribeiro. Olá, André. Que bom, valeu, obrigado. O a gente Eduardo. Tem WhatsApp Eduardo, agora. Isso, Eduardo Turbiani também entrou por aí. Vocês já estão ligados no nosso zap, né? No 226-581-5134. Manda o zap pra gente, manda piada, manda sua música favorita. É isso aí. Conta pra gente, participa junto. Tony colocou aqui, ó, 120 milhões é muita coisa. Eu já ficava feliz com 9 milhões dos 6/49 que vai sair mais tarde por aqui. Boa. Olha só. Gente, eu tenho que... Eu acho que eu vou começar a jogar. Sabia? É. Tentar arriscar uma... A gente já tentou alguma coisa aqui também, não deu certo, não. É que a gente tenta uma vez, duas, aí não ganha, desanima, sabe? É, aí Mas vai quem ainda sabe, assim. Né? Vamos lá. A Elizabeth falou, dá um pouco pra mim. Ela colocou aqui, até agora eu tenho tudo que preciso, só preciso de muito dinheiro pra realizar sonhos maiores. Verdade. Não é? Eu também, eu quero, olha, meu sonho, eu quero ir lá pra Austrália, passear, Nova Zelândia, Suíça... Finlândia, Havaí... Você sabe que vai dar certo, é só a gente colocar isso como projeto, né? E trabalhar em cima. Bora conhecer esses lugares aí. Kit Jequiti, caixa de perfumes. A Marla colocou, eu moro no Brasil, nunca ganhei nada. Mas tem que jogar, mãe. Se não jogar, não ganha. Ai, caramba. Se não jogar, minha gente, não ganha. Por isso que eu tô falando, eu preciso fazer uma fezinha aqui, na loteria daqui, né? E, enfim, o Bruno falou uma coisa que pode ser que seja verdade mesmo. Eu acho que esse negócio de... Talvez você tentar de... É, eles deveriam dividir o prêmio, já que eles são mais pro lado socialista da coisa, né? Não são socialistas? Pois é. Tem que dividir? Eu também acho. Acho que tem que fazer justo. Não, tem... Não é aquela coisa assim, ó. É, faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço. Não é? Né? Então, já viu. Beleza. Olá, o Diego tá por aí, a internet caiu, mas já voltou, né? Valeu, obrigado por vocês terem voltado. Caiu, nem vi. Caiu, o André voltou, o Diego Felipe tá por aí também, a Marla, a Elizabeth. Bom demais terem vocês aqui, este é o The Brazilian Show número 110. Bora falar ali na FM de novo? Bora. Faz aquela perda que você não, você precisa falar alguma coisa, faz agora, tá? Belinha, você queria falar alguma coisa? Não?
Você não sabe como falar? Você tava falando comigo isso agora mesmo. Na verdade, eu nem contei, mas eu precisava muito falar uma coisa pra vocês, mas eu não sei como. Ixi. É verdade, gente. Mas eu vou tentar. Daqui a pouco, The Brazilian Show volta já! Precisando de um carro? A Auto Park Georgetown tem a solução para você. Lá você terá a opção de escolher entre 1.300 carros disponíveis. Além disso, você tem a opção de financiamento facilitado, mesmo para você que acabou de chegar no Canadá. Quer saber mais? Procure o André Ribeiro através do telefone 647-217-3551 ou no autoparquegeorgetown.ca. Auto Park Georgetown, o seu carro está aqui. The Brazilian Show, CJIQ, 88.3 FM. The Brazilian Show número 110. Belinha, lembra da Marjorie? Marjorie? Este ano? Não, só o ano que vem. Não, brincadeira, nossa, gente. Eu tô fazendo piadinha. Umas piadinhas muito ruins. Não é piada ruim ainda, mas vai ter hoje. Você sabia que ela foi indicada para mais um Emmy? Eu? A Marjorie. Ah, tá. É. Todo mundo está vendo quanto a Marjorie este ano está arrasando lá no Sobre Pressão. É uma série que tem na Globo. E ela foi indicada como melhor atriz para o Emmy Internacional. E tá boa mesmo. Tá ótima. E a Globo já tem 17 Emmys até agora, hein? Eles fazem muito bem. A mais pedida aí. Tava de mau humor, não tinha dormido bem, porque não levantou. Ai, gente, só vocês mesmo, viu? Eduardo dando risada. Do quê? Ah, do... Essa semana eu vi um monte de mensagem pro pessoal. Mandei pra minha irmã assim essa semana. Nossa, eu precisava falar uma coisa pra você, mas eu não sei nem como. Imagina, lá no Brasil. E aí eu mandei um outro áudio, né? Massa suche. E eu não sei, não consigo. Ela sua boba, eu achei que fosse uma coisa séria. Ai, gente, mas só por isso mesmo, é bom quando não é sério. Não é? Esse é o ponto. Pois é, ó, você parou ali o coisa aí. Manda WhatsApp pra gente, 226-581-5134. Pode mandar piadinha, os GIFs, vídeos, tem algum vídeo, alguma coisa assim? Pode mandar pra gente aí que a gente coloca aqui no programa. Sim. Tá bom? Gente, hoje tem uma piada ruim. Ah, você selecionou já? Já, claro. Uma piada ruim, ruim mesmo. Bom, como a gente tá meio polêmico hoje, que a gente começou com o negócio do... Falando do PT, que eles ganharam, né? Por que não a gente continuar nesse negócio Deixa de polêmica? Deixa eu perguntar uma coisa antes de você falar. Pode. Pra mim? É. Pra eles. Não, pra você. Pra o mim? O cara que ganhou no Roda Roda Jequiti não era político. Eu acho que não. Ele vem de Jequiti. Ah, é verdade. Então não é político. Político não venderia Jequiti. Né? Agora é o seguinte, a gente deu a notinha da Marjorie este ano... Da série Sob Pressão. Você assiste Sob Pressão aí? Sim. Aqui, de vez em quando, né, Bela? Não, não tem como assistir. Faz tempo que a gente não assiste. Não tem como seguir o negócio, mas é boa. É aquela série do hospital lá, que tem os médicos e tem aqueles problemas de políticos também influenciando no hospital que eles trabalham. E a Marjorie este ano, ela foi indicada para mais um Emmy. Lembrando que a TV Globo já possui mais de 17, já ganhou 17 vezes o Emmy Internacional... com as suas produções. O que, que você acha da Globo? Essa é a minha pergunta. Porque, nossa, gente, isso é polêmico. É lógico que é polêmico, cada um vai ter a sua opinião, porque eles mexem, eles cutucam as coisas politicamente, é onde eles fazem as besteiras deles. Mas, poxa, eles são bons pra caramba em produções, hein? Isso é verdade. Se for comparar ali Hollywood, com as novelas da Globo são as melhores novelas do mundo. A gente fala de produção... Tudo bem que muita gente não gosta das histórias, e às vezes as histórias são péssimas mesmo, né? É. Mas a gente diz no audiovisual. Conta aí, né, pra gente. No audiovisual, eu acho que eles são muito, muito bons. Bem. Não tem outra no Brasil. Obrigada, gente! De Brasília Show, CJIQ 88.3 FM. Bora de novo de Clube do Balanço com o seu Jorge? Vamos lá. Bom demais, não é? Segura. Eles fazem show lá na Paulista sempre. Segura aí, então. Olha aí, rapaziada. Esse é o Clube do Balanço. Muito prazer.
Então, a gente tava falando das produções... Produções globais. Globais. Não, esses dias a gente tava vendo realmente algumas... A gente não acompanha nada. A gente não tem nem como acompanhar, porque os nossos horários são todos bagunçados, né? Mas a gente viu, assim, que em quesito de novelas, séries, aquela série que você colocou aqui pro pessoal, que é a coisa mais linda. Realmente... Não é da Globo. Não é da Globo? Não. Produção é muito boa. É produção Netflix. Fotografia muito... É excelente a fotografia daquele filme. Nossa, muito boa. Né? Muito boa mesmo. E... Mas, enfim, as produções normais, as novelas, os programas em si, eu acho que eles perderam muita credibilidade falando de política erroneamente, né? Querendo colocar as ideias deles, aquele negócio de você mudar a frase para pender para um lado. Tá, isso aí eu concordo com você, se você tiver muito de mal com a TV Globo. Mas produção, em questões de produção, eles são muito bons. Não tem como... É, exatamente. De questão audiovisual, é excelente. É excelente e eles, claro que... Qual a sua opinião? Conta aí pra gente. Vocês não estão participando hoje, hein? Vocês estão muito quietinhos. Muito é o quietinho. Frio que tá chegando, gente. 25 graus, não tá tão frio assim. Falando nisso, hoje foi o último dia quente do verão aqui, se você tá aqui no Canadá. A partir desse final de semana já chega aquela frente fria, aquele climinha de outono, as folhas vão cair mais ainda. É, tá chegando a época que as folhinhas chacoalham, a bundinha. É a vida, a árvore, né? É a árvore, vida do chacoalha... Polo Norte. É. Não tem jeito, não. Estamos chegando lá, minha gente. Estamos chegando lá. Bora falar antes de só Nath vi Woods. Isso daí. Vamos falar. A gente vai falar agora sobre... melhores coisas de ficar velho. Você tá ficando velho? A gente tá falando de idade? Belinha, eu acordei ela duas vezes nessa semana com dor nas costas. Falei, Bela, me ajuda, arranja um remédio, alguma coisa. Gente, porque eu não tô conseguindo dormir. Esse é um dos fatores, né? Não, sabe, assim, eu sempre fui ótima pra dormir, gente. É, sabe aquele negócio de cair na cama e apagar? Tá aqui. Sempre fui assim, sempre. Nunca tive problema. Só que agora ultimamente. Tá rolando esses probleminhas. Eu tô acordando assim demais no meio da noite. Então, assim, sabe, a gente não dorme na mesma posição a noite inteira, claro. Só que a gente vira inconscientemente. Uma pessoa que dorme bem vira e não acorda. Agora, cada virada que eu tô na cama, eu tenho que acordar. É incrível isso, gente. Não pode existir isso. E aí. Eu acho que eu descobri que eu tô ficando velha. Mas assim, eu tô que nem aquela música da Sandy. Eu tô muito jovem pra ser velha. E velha pra ser jovem. E velha pra ser jovem. Aquela meia-idade ali, ó. Bora ali no FM, então? Bora. Não. Ah, tem... Tem 40 segundos ainda. Ainda tem 40 segundos. Aqui, ó. O Tony colocou aqui. Misturaram as coisas e agora estão enrolados até o pescoço. É a Rede Globo, né? É, exato. Se enrolaram demais. Exatamente exato. Isso. Meu pai chegou por aí. Beijos. A que Bia bom. Tá por a aí. Bia chegou aí agora também. É a idade mesmo, o Tony falou. Pois é, Tony. Esse negócio de acordar cedo sem ter dificuldade. Que vamos eu lá? Tinha uma grande dificuldade agora. Não tô tendo mais. The Brazilian Show, CJIQ 88.3 FM. E esse é o The Brazilian Show. Você ouviu aí o Clube do Balanço e seu Jorge. Show, né, Bela? Muito show. Muito bom. E eu tava reclamando pra Bel. Não, com o pessoal aqui do Face, que a Bel reclamou essa semana que eu acordei ela duas vezes no meio da noite porque eu tava com dor nas costas, eu não sabia o que fazer. Falei, Bela, pelo amor de Deus, dor nas costas, arranja um remédio pra mim. Gente, me ajuda. Isso, me ajuda isso aí. Isso é um absurdo, gente. Sabe qual que é o problema? Eu tava falando isso também. É. Porque até um tempo atrás eu era super tranquila, eu dormia a noite inteira. E sabe aquelas enroladas na cama que você dá no meio da madrugada, mas são inconscientes, você nem repara, né? Enfim, o que tá acontecendo é que... Acordou, não dorme mais. Acordou e fica, enrola pra um lado, enrola pro outro e tenta dormir. E aquela coisa, aquela insônia, e acorda toda hora.
Gente, fala sério, isso é da idade, será? É o que todo mundo tá falando no Face, isso aí é idade. Você já pensou? Belinha, falando sobre idade, fizeram algumas pesquisas. Olha só, os cabelos grisalhos não têm o estigma que costumava ter. Uma nova pesquisa constatou que 58% dos entrevistados não se importam em ficar grisalho. Ou eles já ficaram grisalhos e não se importam. Apenas 29% disseram que teria dificuldade com isso e 13% não tinha certeza se poderiam lidar com isso ou não. Ou seja, quase 60% não tá nem aí pros cabelos brancos. Mas muito essa demais. Pesquisa foi para homem e pra mulher? Homem e mulher aqui no Canadá, tá? Entendi. Eu vou te ser sincera, faz tempo que eu não pinto meu cabelo e os meus grisalhos estão aparecendo e eu também não tô nem aí. É, viu? Que você já virou o Switcher Canadá. Então deve ser isso. Em outras notícias relacionadas à idade, uma nova pesquisa perguntou às pessoas com 60 anos ou mais para nomear as melhores coisas da idade. Qual que você nomearia para você? Se você tivesse 60 anos ou projetando quando você tivesse 60 anos, quais são as melhores coisas? Ah, eu vou ter tempo para viajar. Foi o seguinte, os 5 principais são: se aposentar e ter mais opções de como gastar seu dinheiro, poder viajar mais, passar mais tempo com a família, não se importar com o que as outras pessoas pensam. Ah, não, não me importar com as pessoas. Isso a gente já não pensam, se importa agora. Já não me importo desde já. Isso pra mim ficaria lá no último. Maravilha, mas viajar com certeza, né? Com certeza. Agora, se alguém me ver varrendo a rua às 6 da manhã, pode ter certeza, ela envelheceu. Nath Roots. Gente, olha, eu lembro. Eu temo ser a pessoa. Aliás, eu temo ser a pessoa que eu mais dizia que não ia ser. Que é varrer a rua. Que é. Gente, eu lembro quando eu ia pra escola, quando eu tava indo trabalhar, que eu pegava ônibus lotado lá no Brasil. E aí você ia passando, assim, estava de dentro do ônibus com aquele sono, 6 horas da manhã. Aquele sono, aquela vontade de falar, ai, queria tanto ficar na minha cama. Aí você passa no seu bairro de ônibus e você vê aquele senhorzinho. Que podia estar dormindo. Aquela senhorinha, varrendo calçada, gente. E você falava, ela podia estar dormindo, ela podia estar assistindo Ana Maria Braga. Podia estar fazendo bolo. Não, Ana Maria Braga não estava passando ainda, mas podia estar fazendo bolo pro marido, que o Bruno falava meu isso. Meu pai vai saber dessa história, a gente trabalhou num posto uma vez, a gente mexia com petróleo, né? Poxa, 7:30 da manhã, ia lá a senhorinha, abasteceu o carro e pedia para limpar o vidro. A gente falou, poxa, não podia estar em casa, fazendo bolo pro marido, né? Pois é, gente, acordando devagarzinho, sabe? Mas não, tava lá enchendo o tanque do carro, menos 30 graus. Aí, esses dias, eu de manhã, tal, eu fui levar o Bruno pro trabalho, eu falei, vou passar no mercado, né? E eu logo cedinho no mercado, eu falei, eu podia estar deitada na minha cama agora, né? Você vai pro mercado cedo? É, eu podia estar deitado na minha cama agora. Meu pai, né, colocou um recado pra você aí. Ele colocou: eu acordo 3 vezes na noite, eu que te digo. Nossa. E pior que eu acordo e não durmo mais. Bruno, cabelo branco é charme. Não tenho coragem de atingir. Ah, não, gente. Eu acho assim, a mulher ainda. Embora eu esteja com umas mechas brancas aqui, tá nascendo, eu não gostaria de pintar mais o meu cabelo. Por isso que, assim, o loiro tá ficando pra trás, né? Mas, enfim, eu tô vendo que tem muitas mechas brancas no meu cabelo. E, assim, algumas pessoas... Eu tenho só 4. Quatro. Não dá pra ver. Viu? É só 4, por isso que tá escondido. Pras mulheres, o povo fala que é desleixo, né? Você deixar o cabelo branco. Embora eu não acho. Que desleixo, nada. Tipo assim, na minha idade ainda, né? A caminho 200, né? Então, assim, a pessoa fala, nossa, você não pinta o cabelo, você fica desleixada, você fica com cara de velha. Pode até ser que seja, mas assim, já, como o Bruno disse, a gente já não se importa mais com a opinião muito das pessoas, né? A nosso respeito. Mas o homem grisalho, eu acho que fica legal. E a mulher também, depois de uma certa idade, eu acho que tudo bem se tiver branco, sabe? Não tem problema nenhum. Acho super, super natural. É isso aí. Deixa eu ver aqui os recadinhos. A Bia colocou, oi, queridos. Elizabeth colocou, gosto muito do Jornal Nacional. Fantástico, Globo Repórter, séries e algumas novelas.
A Elizabeth colocou, não acho que seja idade, eu já estou quase com 60 e também tenho insônia e acordo às 5 da manhã, aos sábados, para varrer a calçada e lavar roupas. Eu não tô ficando velha, já sou. Gente, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô me tornando a pessoa que eu mais temia, né? Vamos pro recadinho rapidinho? Bora. É o seguinte, é sobre a Option Canada, para você que quer fazer o curso de inglês aqui em Kitchener, liga para a Option, dá uma olhada. Chegou a opção que faltava na região, Option Language Solutions Canada. Aulas de inglês, curso para testes de proficiência, conversação, tudo o que você precisa em um ambiente descontraído, com no máximo 6 alunos por sala. Sua melhor opção para aprender inglês? Option, bem no centro de Kitchener, pertinho das estações City Hall e Queens, 61 Roy Street. Fale com a gente pelo Instagram, Facebook ou pelo telefone 519-781-4050. Option Canada. Essa é a Bia que a gente acabou de dar oi. Você pode falar com a Bia para se inscrever num curso de inglês aqui em Kitchener. Beleza? Maravilha. Isso aí. FM. Não gostei da próxima música. Só do nome dela. Qual? Não. Opa. Colocou o negócio no lugar errado, é isso? Vinheta. Acho que você ia colocar, tá ok. FM. The Brazilian Show número 110, Belinha. Quando você está sozinha, quando está naquele silêncio, você age normalmente? Sim. É isso que a gente vai falar já já. Não sou de me apaixonar de primeira quando eu... Ficou estranho. Não entendi essa pergunta. Quando você tá no silêncio, você age naturalmente? Quando você tá sozinha, você age naturalmente? Sim. A gente vai falar sobre uma pesquisa que fala sobre o comportamento das pessoas quando estão sozinhas. Você não age naturalmente de jeito nenhum. Como não, mas gente? Nem se eu tô falo. Sozinha. Não, eu já coloquei câmera lá em casa, eu sei que você não age. Essa é ótima, gente. Essa é ótima. Manda zap zap pra gente aqui, ó. 226-581-5134. Eu não consigo agir mais naturalmente do que quando eu tô sozinha. Sei. É verdade. Como assim? Sei. Ó, minha experiência, tá? A minha experiência. Quando eu tô sozinha em casa, eu converso com os meus cachorros, meus vizinhos acham, sim, que eu sou louca, porque eu canto pros meus cachorros, eles conversam comigo também, eles falam, como vocês sabem, meus cachorros falam, então assim, é super normal a minha vida, se eu quiser ficar sentada no sofá, eu fico, se eu quiser ir lavar uma louça, eu lavo. Não, mas tem aquela coisa de conversar sozinha, você conversa com o cachorro muito bem conversado, mas eu né? converso sozinha também. Faz as vozes deles e tudo. É, entendeu? É um jogral. Você briga sozinha com você mesmo? Brigo. Bel. Eu brigo. Quando eu tô sozinha, eu entro na caixinha do nada. Não. E não faço nada. Porque às vezes eu tô assim com a minha cabeça, ó. Eu tô sozinha em casa, eu fico pensando no que eu tenho que fazer. Quais são as minhas responsabilidades do dia, né? Então eu começo já... Aí você executa as suas coisas do dia que você tem pra fazer. Aí quando você fala, bom, já acabei, vou descansar. Isso quando eu não tô, né, no meu expediente, horário de trabalho, tô em casa, sozinha, tentando fazer alguma coisa, enfim. E aí o que acontece? Eu tô lá sentada no sofá e eu fico, Isabel, você fez isso aqui? Não, você não podia ter feito isso assim. Eu acho que eu deveria fazer isso desse jeito. E se eu fizer tal coisa? FM, conta isso aí na FM. Parou, congelou, tudo parou. Belinha, esse clipe do Melin Gelo. Você lembra quando a gente foi a primeira vez para os Estados Unidos com as roupas do Brasil, com aquelas roupas bem despreparadas? Nossa! Eles fizeram um clipe assim nesse no. Estilo.
Estilo a gente em Nova York passando meu frio. Meu Deus do céu. Eles estavam com umas roupinhas, assim, com a mão de fora, fazendo boneco de neve, sem luva e sorrindo. Aquela coisa de clipe. Entra lá, entra no Melin, gelo pra você dar uma olhada. Quem é aqui do Canadá sabe que eles estavam passando um super frio e aquela risadinha, olha, não é muito talvez sincera. Tava chorando, né, de nervoso. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, esse negócio de a pessoa, por exemplo, do Brasil, a gente não tem neve, não tem o frio que é aqui. E aí as pessoas não têm noção muito mesmo do que acontece, né? A gente de como traz, que é a sensação, gente, que é demais. Quem vem passear traz roupa do Brasil e não dá conta mesmo, né? E passa frio. Passa frio. Uhum. Belinha, antes de tocar a música Gelo, eu perguntei se quando tá tudo em silêncio, quando você tá sozinha em casa, se você age normal. Você falou que sim? Mentira! Sim, eu claro duvido. Que sim, gente. Duvido que você aja normalmente. Se eu estou sozinha, vamos supor, eu não estou trabalhando. Eu falei haja do verbo ajar. Nossa. Se eu estou sozinha em casa, não tenho trabalho aquele dia e tal. Bom, primeiro eu vou fazer os afazeres da casa, tá? Se eu tenho tempo pra sentar lá, e aí eu começo, Isabel, você precisa fazer isso, ou você precisa fazer aquilo, ou então eu começo a pensar, nossa, eu deveria ter feito aquilo. Não, você não deveria ter feito assim, Isabel. Vai lá e refaz assim. Conversa com você mesmo. Eu fico conversando comigo o tempo inteiro, quando não comigo, com os cachorros e tudo mais. Aí uma pesquisa perguntou recentemente às pessoas aqui no Canadá se elas gostam de ficar sozinhas. 7% disseram que odeia. Então, nossa, a maioria gosta. Eu adoro. Meu, não é menosprezando você. Meu Deus. Não é menosprezando, mas, gente, não há nada melhor do que você ser a sua própria companhia e admirar isso. Agora, você se comporta da mesma maneira se tivesse alguém por perto? Depende de quem, né? Se é você... A gente já tá junto há tanto tempo que é normal. Você disse que você já falou, já tá dito que você fala sozinha. Sim. 85% disseram que sim. É, eu falo. Quando você tá com raiva, você discute com você mesmo? Sim. Mesmo quando não tá. Mesmo quando eu tô com raiva. 71% disseram que sim. Aham. Uhum. 76% de nós também tem conversas completas com os animais de estimação. Aham, uhum. Não só isso, quando eles respondem. Os meus, eu falo, eles respondem pra mim. E cada um com a sua língua. Uhum. E o Boris? Oi, gente. Você se dispõe a chorar quando está sozinha só porque acha que tem que colocar as emoções pra fora? Sim. Caramba, 50% das pessoas disseram que sim. Você... Ah, essa eu sim, já vou falar assim antes. Você bebe diretamente da caixinha de leite se ninguém está olhando? Não, isso eu não faço. Nem acompanhada e nem sozinha. 53% das pessoas entrevistadas fazem isso, Belinha. É uma não coisa saber. Super normal. Não, gente, para com isso. Não, isso é nojento. Música do Zé Cavaleiro. Por minha rua. Que nojo. Quem nunca? Não. Quem nunca, não. Nunca? Eu não vou dizer que eu fiz... Eu sabe, quando eu era criança, tá? Não é agora, não. Mas quando eu era menor, sabe aquela garrafa de água gelada na geladeira? Eu já bebi... Ia direto dela, né? Uhum, eu ia direto no biquinho da coisinha. Mas assim, o pessoal fala, vou fazer uma pergunta pra você, que isso já teve no Face, já perguntaram, mas você pensa numa situação assim, você chega em casa, não tem ninguém, eu sento no sofá sozinha. Isso é solidão ou é paz? O que isso significa pra você? Pra mim, é paz. Porque assim, é um... Eu gosto da minha presença. Eu acho que as pessoas tinham que gostar da sua presença, porque você já pensou se um dia você fica sozinho nesse mundo? Deus me livre e guarde. Se você não tiver um bom relacionamento com você, como é que fica, né? E se amar em primeiro lugar. Lógico, as pessoas, tem pessoas que não gostam de ficar sozinha, porque acham deprimente e tal, são pessoas que gostam de estar mais acompanhadas, mas você tem que aprender a gostar do seu silêncio, da sua paz. Nesse caso, eu adoro. Assim, às vezes eu falo, ai, olha, hoje eu vou ficar. O Bruno fala, eu vou trabalhar até mais tarde. Gostaria que ele estivesse comigo? Sim.
Mas não tem problema nenhum se eu estiver em casa. Ah, tem que sozinha. Se gostar, tem que se curtir mesmo. E vou te falar uma coisa. É. Muitas vezes que eu tô em casa, tô ajeitando a casa ou resolvendo alguma coisa, muito raro ligar a televisão. É ou rádio. Eu fico, às vezes, assim, no silêncio, fazendo minhas coisinhas e tal. Às vezes eu coloco uma musiquinha, mas, assim, é muito difícil eu ligar a televisão em casa. Vocês sabiam que a gente é fã da gente mesmo? A gente ouve o programa inteiro depois. Mas deixa eu falar. Não exagera. Chegou o primeiro WhatsApp, Belinha. Chegou. É do Eduardo Turbiani, ele colocou uma fotinho. Nossa, aí, ó. É, Eduardo. Faz tempo que era pra ter te mandado. Valeu, Eduardo. Valeu. Manda aí você também o seu GIF, sua fotinho pro nosso WhatsApp, 226-581-5134. Olha só que legal. Obrigado, Eduardo. Valeu demais. Deixa eu ler recadinhos aqui. Deixa eu ver, cadê? Ô, Bel, isso é luzes natural, não é pra qualquer um, é chique, Bel. É, colocou, os cabelos brancos. Elizabeth colocou, foi mesmo, mesmo é ser aquilo que não é, o falso é igual a mentira, não se sustenta. Uhum. O Tony colocou, como dizem, conversando com meus botões, isso mesmo. A Elizabeth, super normal, eu falo com fala com sua alma gêmea, pois é. O Daniel Araújo entrou aí na conexão com a gente, bem-vindo, Daniel. A Cláudia colocou, que lindos! Ela colocou outro recadinho aqui, ela não gosta de estar só. Mas não é sempre, tá? É aquele momento de paz, isso. Aquele momento zen, ou sabe? Ou você precisa, talvez. É. O Edno colocou aqui, gente, vai chegando a idade, você vai ficando mais esperto, ouve as melhores músicas, escolhe as melhores comidas, enfim, isso é verdade. Viver a vida, né? Viver a vida intensamente. A Elizabeth, eu me basto, não acredito em ser metade de ninguém. Maravilha, é amor, amor próprio. Serviço de casa, vou limpar a casa ou lavo a louça primeiro, pergunta e responde ao mesmo tempo, super normal. Acho que principalmente pra mulherada, né? Pra mulherada... Fica mais assim mesmo. O Júlio também tá por aí. Bem-vindo, Júlio. Boa, porque Júlio. O Bruno tá te atormenta. Porque o Bruno te atormenta, né? Quase nada. Gosta de ficar sozinha porque o Bruno te atormenta, né? Não, ele me pentelha muito, gente. Às vezes eu fico cansada. Ela fica brava. Ela é leonina, eu sou pisciano. Então hoje, o que aconteceu hoje? Deixa eu lembrar. Hoje, logo de manhã? Não, peraí. Como é que foi? Ih, olha lá, vai lavar a roupa suja aqui. Ele falou, Bel, eu não tô achando o meu short, que eu gosto muito. E aí eu falei assim, amor, eu acho que tá na sua gaveta de cima, que é a gaveta de camisetas. Eu falei, não, a gaveta de cima é só camiseta. Eu falei, mas é porque não cabia mais a sua gaveta de shorts, então eu coloquei ele no cantinho da, da gaveta de camisetas. Aí ele abriu e tava lá, na cara, né? Era o primeiro. Só que aí eu peguei e falei assim, ele dobrou as roupas esses dias, no começo da semana, e ele, assim, colocou em qualquer gaveta do meu gaveteiro. Eu vou dizer que minha gaveta não é das mais organizadas, não. Mas ele ficou sim. Ficou bem mais bagunçado. Cara, ele misturou tudo, eu não achava nada. Aí ele me deu uma bronca hoje, porque eu coloquei o short na gaveta de camisetas. Aí eu falei pra ele, engraçado que você fez o maior auê na minha gaveta e eu não te falei nada. E você, porque eu coloquei organizado na sua gaveta, você ainda me falou. Aí ele falou assim, não, eu não tô te dando bronca, não é isso. Eu falei assim, não, peraí. Peraí, que o negócio é assim. Hold on, né? Tipo a Leonina falando. Sabe aquele negócio do seriously? Seriously? Eu peguei e falei assim, não, peraí, uma Leonina falando. Você não. Aí, tipo, porque antes ele não me dava umas respostas secas. E agora ele tá me dando umas respostas secas. Não, não é isso. E eu falei assim, peraí. Vamos mudar de assunto, pelo amor de Deus. Peraí, que negócio é esse? Tipo, o negócio... Não, eu sou a Leonina da relação, pode pagar. Olha lá, ó, ficou tudo branco os comentários aqui embaixo, ó. Olha, lavando roupa suja, gente. Ó, o acabou, ar aqui no acabou ar. Os comentários, pronto, voltou. Né, caiu a conexão, né? Tipo, caiu a conexão. Tipo, vamos derrubar essa conexão aí que não vamos tá boa. Esse negócio. Deixa eu ver aqui, ó, os recadinhos aqui. Ai, cadê? Caramba. Ixi, bagunçou todos os meus recados aqui. Bagunçou. Gente. A internet hoje tá daquele jeito. Manda zap zap pra gente.
Deixa eu ver aqui. O Daniel colocou, valeu. Eu me basto, não acredito ser metade de ninguém. Cadê? O Bruno, porque o Bruno te atormenta, né? A Elizabeth colocou paz, que ela acha que é paz. Tá sozinha em casa, é paz. O Daniel colocou aqui, ó, do consultoria sentimental. Não, eu deixa falo. Eu falar, teve uma vez, ela tava brava. E assim, a gente morava no 16º andar. Por isso, eu não dei a resposta. Só né? Por isso. Só por isso. Quem e ela tava tem de, medo... como é que fala aquele negócio mensal lá? É TPM. Aí ela veio brava. Eu não tenho roupa! Como é que eu vou sair se eu não tenho roupa? Ah, não, pera. Eu olhei no quarto do lado, tinha uma montanha de roupa pra passar, tava quase encostando no lustre. Eu pensei na hora, vai passar que você tem roupa. Mas, nossa, se eu tivesse dito isso, eu não estaria aqui hoje com vocês. Sim, verdade, gente. Porque... Deixa eu falar um negócio rapidinho, Belinha, que a gente já vai ali pra FM falar sobre café. A gente não gosta muito de cerveja, então a gente curte ir por aí achar uma cafeteria nova. É. E amanhã a gente vai trabalhar num coffee tea show, num show do café e chá que vai ter lá em Toronto. E a gente tem alguns ingressos pra você. Se você tiver um tempinho, gosta de café e tem a disponibilidade de ir lá pra Toronto, vamos com a gente lá, ó. É amanhã e segunda-feira, a gente vai estar lá só amanhã. Manda o WhatsApp pra gente que a gente manda o convite pra você. Olha não que é legal, legal, gente. Sem uma pagar. Feira do café. Na faixa. Muito bom. Bora pra FM. E o Daniel colocou, tell me more. Yes, tell me more. Você pode acompanhar a gente lá no Facebook. Vim correndo aqui pro FM. Pois é. Gostou da música? Eu gostei. Boa demais. A gente tá aqui até as 9 da noite fazendo o melhor show brasileiro da CJ aqui. Eu acho que eu falei muito alto no seu ouvidinho aí. Perdão. Pardon. Belinha, a gente tava falando agora mesmo lá no Facebook do seguinte... A gente não curte muito cerveja, né? A gente não faz aquelas visitas de cerveja, mas aliás, gente... Aliás, não é a cider ou super top, mas cerveja sim, beer, é. Né? Uhum. A gente vai muito em cafeteria, a gente conhece todas as cafeterias possíveis aqui na região, em Kitchener, Waterloo e além. E amanhã vai ter um show do café lá em Toronto, que a gente vai estar lá trabalhando, gravando lá. Sim. E tem alguns ingressos aqui com a gente, então se você quiser... Mande um zap zap pra gente, se você quiser ir lá pra Toronto amanhã no Coffee Show. Nós temos convites, grátis. Tem só dois pares. São dois casais. Manda um zap zap lá pra gente, 226-581-5134. Repita. 226-581-5134. E você sabia... E o tipo de café que você toma diz algo sobre você? Parece aqueles negócios daquelas mulheres que fazia a leitura da sua vida na borra do café, né? Mas não é isso não. Você nossa, sabe disso? Eu nunca vi isso. É, tipo tarô. Você toma um café, aí ela pegava o seu café, colocava o pó do café lá e lia a sua vida. Pó. Aqueles que tomam café preto, só café preto. Você toma café preto só, adoro. Né? Adoro. Uhum. Eles são introvertidos. Mentira. Já mentira, vi que, já vi que a pesquisa, já ó. Já era. Já. E são pessoas matinais. Piorou! Nunca! Não, apesar que agora... Nem sei se eu continuo não, lendo não, depois, isso. Depois dos 35, eu fiquei um pouquinho mais matinal. Eu prefiro trabalhar de manhãzinha do que na tarde. Já foi um não, assim, logo de cara. É. Aqueles que tomam café com leite são extrovertidos. Preferem as manhãs e à noite dormem profundamente. Concordo. Eu gosto eu dos acho, dois, eu então... Acho, né? Quem bebe café apenas com açúcar... É sonolento, geralmente é meio sonolento. E é fã daquela maravilhosa série Mason. É uma série de comédia americana de época. Então é aquele gente, tipo de humor, sabe? Eu comentei agora há pouco que eu tô com um pouco sono no meio da noite, que eu acordo bastante. Eu parei de tomar o café com açúcar. Será que foi isso? Será que se eu voltar a tomar o café com açúcar, eu fico com sono? Mas aí você acaba com o seu regime, não faça isso. Ah. A última é o seguinte, quem toma café com leite e açúcar é ambiverta. Sabe o que é ambiverta? Não. Procurei no dicionário. Michaelis, nem introvertido, nem extrovertido. É uma pessoa no meio. Ela é dorminhoca e fã de
Big Bang Theory. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou falar uma coisa. Como eu gosto de café, de todos esses modelos, tipos e tudo mais, eu acho que eu posso dizer que eu sou uma pessoa bipolar. Se você gosta muito de café também, quer lá no Coffee Tea Show amanhã em Toronto, manda um zap zap pra gente, 226-581-5134, bora ser feliz. Júnior. A gente tá atrasada, saço. Nossa, tamo mesmo. A gente falou mais que o homem da cobra. Eita, nós, gente. Ô, oh, beleza. Pois é. Faz o seguinte, já que a gente tá muito, muito atrasado, vê o recadinho de novo, que o pessoal mudou, né? Tem o pessoal que tá aí ainda, o pessoal que chegou agora. O recadinho da Option Canada, se você for vir estudar inglês, você pode vir aqui em Kitchener, dá uma olhada aí. Chegou a opção que faltava na região, Option Language Solutions Canada. Aulas de inglês, curso para testes de proficiência, conversação, tudo o que você precisa em um ambiente descontraído, com no máximo 6 alunos por sala. Sua melhor opção para aprender inglês? Option! Bem no centro de Kitchener, pertinho das estações City Hall e Queens, 61 Roy Street. Fale com a gente pelo Instagram, Facebook ou pelo telefone 519-781-4050. Option Canada. Option Canada fica aqui na 61 Roy Street. E eu quero falar de novo do café, ó. Já falei um monte, né? Tem convite! Bora lá pra Toronto tomar um cafezinho. Gente, falando sério aqui, ó. O pessoal tá falando, a Elizabeth colocou, tá caindo toda hora, tá? Tem que ficar dando play toda hora, não sei o que acontece com a internet desse lugar hoje. A gente tá ruim aqui, viu, Elizabeth? Mas obrigado por sempre voltar, sempre apertar o play. Isso, se cair, ó, aperta o play de novo. Se cair, aperta o play de novo. E quem tá aí, que ó... não é só aqui do transmissor, é da rádio inteira. Mas como a rádio é via antena, vai pra cidade via antena, então não tem problema. Mas o nosso computador tá tudo parado também. E a Elizabeth colocou aqui, ó, café bom demais. Quem tá aí também é o Taylon. Ele falou que sempre tá acompanhando aqui a gente. Ó, oh, só que ele falou assim, coloca uma música do Michael Jackson, por favor. Mas a gente só a gente pode tocar música brasileira aqui, é. Infelizmente. Valeu por essa coisa. Você é da onde, Taylon? Adoro Michael Jackson. Muito bom. É... Seu Saulo tá por aí. Um beijão, beijo, seu Saulo. Seu Saulo. Valeu, brigadão por estar aqui com a gente sempre, né, seu Saulo? Então, pro seu Saulo, vamos pra piada ruim? Próximo é a piada ruim, gente. Essa é muito ruim. Eu espero que a internet não caia. Se cair, aperta o play rápido, tá? Pra voltar pra dar tempo. E se por acaso você perder, avisa. Se cortar bem na hora, avisa que eu conto de novo. Que coisa, deixa eu que colocar coisa a musiquinha triste aqui da piada ruim. Verdade. É, a internet tá caindo toda hora. Infelizmente. E é aqui, viu? Não é aí na sua casa. Não é na sua casa, isso aqui. É bom ressaltar. Ai, ai, ai. Eu tô gravando também o programa, depois a gente sobe lá no YouTube. É bom, sim, né? Tem várias cópias. Olha, a gente tem uma página no YouTube também que a gente coloca os programas lá. É, né? Alguns programas, a gente não coloca todos, não. Belinha, vamos pra piada ruim? Vai cortar a música? Vamos, vai, abre aí. Perdi a oportunidade. Adoro essa música, gente. Como uma estrela que não está lá. Bom, na primeira oportunidade, então, tá, a gente corta. Beleza, ó, o Taylon colocou assim, ó, estou aqui no Recife, Pernambuco. Oh, que demais! A internet tá ótima, sim, eu aceito uma música do LS Jack, Carla. Ah, a gente já maravilha, tocou muito! Sim, vamos tocar! Volta, volta sábado que vem, então, Taylon. Bora lá? Nossa, derrubei vocês. The Brazilian Show. Momento piada ruim. É até um pecado contar uma piada ruim depois de uma música tão linda, né? Mas enfim, é a vida. Mas é sua. Daqui a pouco, The Brazilian Show. Volta já! Precisando de um carro? A Auto Park Jorge Tal tem a solução para você. Lá você terá a opção de escolher entre 1.300 carros disponíveis. Além disso, você tem a opção de financiamento facilitado, mesmo para você que acabou de chegar no Canadá.
Quer saber mais? Procure o André Ribeiro através do telefone 647-217-3551 ou no autoparquejorgetown.ca. Auto Parque Georgetown, o seu carro está aqui. Se é uma experiência única de jantar é o que você deseja, experimente o Mongolian Grill. Ingredientes frescos, ambiente familiar e 25% de desconto no buffet se você mencionar este anúncio. Grandes grupos são bem-vindos. Áreas privativas disponíveis. Estamos na University Avenue e no mongoliangrillwaterloo.ca. Você quer que o seu filho tenha uma experiência extraordinária? Amadureça? Aprenda inglês? A Canadá Intercâmbio oferece um programa de férias para adolescentes de 13 a 17 anos que acontece nos meses de janeiro e julho na cidade de Vancouver, com acompanhamento permanente desde o Brasil. E ainda ganha um gift card de $100 para gastar no Canadá em uma loja de sua escolha. Basta usar o código TheBrazilianShow no ato da matrícula e garantir o seu presente. canadaintercâmbio.com. Agora vai, hein? No The Brazilian Show, momento piada ruim. Bom, gente, então vamos lá. Era pra não atrapalhar a música, entendeu? Ah, entendi. É, era pra dar uma quebrada no clima primeiro, né? Foi totalmente previsível. Então vamos lá. Tinha uma estrela do mar que ela era caipira, né? É. Ela tava lá no fundo do mar, aí chegou um peixe. Oi, estrelinha. Aí a estrela foi lá e deu um mó pontapé no peixe. Pá! Aí a estrela falou, nossa, mano, por que você me bateu? Aí a estrela falou, porque eu sou uma estrela do mar. Ai, Felipe. Bom, esse é o momento piada ruim. A gente te falou ruim. Isso. Então, se você tem uma piadinha, manda pra gente no nosso WhatsApp 226-581-5134, porque quem sabe a gente deixa esse momento piada ruim um pouquinho melhor, né? Ou pior, ou né? Ou pior, quem sabe. Muito obrigado, esse é o The Brazilian Show número 110 na conta. Plim, plim. Plim, plim. Volta sábado que vem, estaremos juntos por aqui esperando por você, tá bom? Beijo, gente. Beijo você. Boa semana, tchau. Tchau, tchau. Felipe Araújo, de um jeito tanto quanto diferente. Mais ou menos assim, ó. Botei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Eita, gente! Fez que foi, não foi, acabou fundo. E o computador lá pedindo pra dar play, né? Pois dá é, play, gente. Tá difícil. E o pior, sabe, porque toda vez que eu dou play, os comentários embaralham todos. Os comentários. Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui nos comentários pra falar pra vocês. Lia, que saudade de vocês, beijo pra você também. O Tony colocou bom sinal, pensava que era só aqui em casa. Não, é aqui, o negócio tá russo aqui hoje. A Elizabeth colocou, olha, a net tá uma, olha, pior que aqui é a Rogers. Então vamos expandir isso pra Rogers. Pois é. Ai, ai, ai. Tá caindo toda hora, tá difícil. Pois é, gente, ó, não esqueça, você quer entrar em contato com a gente, quer mandar sua piada, sua música, sua foto, compartilha aí com a gente no nosso zap, 226-581-5134. Lembrando que pra você que tá no Brasil, você tem que colocar o mais um na frente, tá? Porque senão não vem aqui pra gente. E então se você coloca tiver... lá. Mais um, 226-581-5134. Bora com a gente lá tomar um cafezinho amanhã em Toronto? Manda lá o WhatsApp pra gente, tá bom? Será que é isso? Será que eu tô tomando muito café e eu não tô dormindo à noite? Deve ser isso, Bela. Compramos melatonina, gente, pra tomar. Vamos ver se funciona. Falaram que é natural. Aí, a gente já ia comprar de 10 miligramas. É, então. A gente ia comprar de... Ah, o shorts que eu não achava é esse aqui, ó. Pois é. E aí a gente tinha de 3, 5 e 10 miligramas. E a gente falou, nossa... Vou comprar de 10. Eu falei, mas e se eu tomar um negócio e, tipo, não acordar no dia seguinte, né? De tão cansada. Vou hibernar. Mas aí deu certo. A gente ligou pra minha irmã, que ela já toma. E aí ela falou, não, vai com a de 5, né? Que é essa de 5 aí, que é o que os médicos, eles prescrevem, que é pra você não ficar acordando à noite. Então, vamos fazer um teste pra ver se... Se a gente descansa um pouquinho mais, porque olha, as olheiras aqui tá brava, viu? Gente, e olha que eu não tenho filho. Pois é, a internet caiu de novo.
Pois é. Obrigado, valeu demais. Beijo pra um vocês. Super beijo. Estaremos aqui sábado que vem. Beijo. Tchau, tchau. Até mais.